Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos fazer uma papinha de carne, papinha de bebê. Gente, primeira papinha, tá? Aqui tem um pedacinho de músculo, gente. Acho que deve ter umas 100 gramas de músculo aqui. Aí vou fazer alho, cebola, duas batatas, duas cenouras e uma mandioquinha, tá? Eu compro o músculo e separo e congelo assim em pedacinhos. Já, e aí eu pego cada potinho na hora de fazer. Aqui do lado, ó, já tá esterilizando os potinhos de vidro, todos lavadinhos. E aqui eu vou fazer na pressão rapidinho, tá bom? É, eu sei que todo mundo, tem gente que gosta de amassar, só que essa aqui é a primeira papinha. Então, amassado ele não quis, então eu vou fazer a tradicional. E essa papinha é muito gostosa, muito cheirosa, quando ele crescer mais um pouquinho. Em 7 meses, aí eu vou dando amassadinho conforme ele for aceitando. O importante é o bebê comer, né? Essa papinha, gente, ela fica muito gostosa, tá? Não põe nada de sal, é somente os legumes, uma pitadinha de alho e cebola com a carne, tá? Ali é músculo, 100 gramas de músculo, e fica uma delícia. Vamos descascar as duas cenouras, duas batatas, a mandioquinha. Vou dar uma cortadinha no músculo, tá? E vou colocar na pressão rapidamente. É rapidinho, gente. 10 minutinhos na pressão, já fica pronto, ok? Quando você começar, né, a alimentação do bebê, geralmente os pediatras passam uma tabelinha, tá? Da alimentação, o que que é bom comer de dia, o que que é bom comer à noite. Geralmente, eles pedem para começar somente com a frutinha, depois somente com o almoço também, junto com as frutas, e depois, conforme ele for se adaptando, você vai incluindo a janta, tá bom? Importante não dar nem sal nem açúcar para criança, né, gente? Porque eles não entendem. Então, assim, fique nessa papinha, ela fica uma delícia. Eles não sentem falta, tá? Para eles não. O organismo dele é um veneno, açúcar e sal, tá bom? Então, por nada nessa vida você coloque. Nem tempero, gente, nada, tá bom? É só assim, ó, e fica uma delícia. Meu filho mesmo, eu já fiz essa daqui, ele comeu o potinho inteiro, gente. Ele ama e é muito cheiroso, muito gostoso. Você também tem a opção de você amassar, tá? E dar pro bebê. Só que assim, cada criança tem um jeito, tá? Minha filha não gostava de comer papinha, minha filha já queria comer comidinha normal. Então, assim, você tem que se adaptar, você tem que ver o que que seu bebê se adapta, tá? Então, às vezes, o que vai dar certo comigo pode não dar certo com você. Então, por isso que eu falo, né? Você vê a alimentação do seu bebê de acordo com o que seu bebê se adapta, tá bom? Então, vamos lá. Eu coloquei uma pitadinha aqui de azeite, uma pitadinha de alho e sal. Coloquei o músculo, tá? Deixei dar uma douradinha aí. E agora eu vou pôr os legumes. Vou dar mais uma mexida. E vou pôr um pouco de água, tá, gente? Vou levar para a pressão. 10 minutinhos na pressão, eu já vou tirar. E aí, eu vou bater no liquidificador. Eu não ponho muita água, tá bom, gente? Eu vou pôr só até cobrir aí a batata e a cenoura e a mandioquinha. E na hora de pôr no liquidificador, você não precisa pôr toda a água. Tá vendo ali, ó, que tá esterilizando os potinhos? Já vou desligar. E vou pegar os potinhos e vou pôr de cabeça para baixo num pano bem limpinho. E depois, quando a papinha ficar pronta, eu já coloco tudo lá bonitinho, tá? Então, aqui, ó, vou pôr na pressão, coloquei a água, tá? Tem que cobrir os leguminhos aí, ó. Aqui já tá os potinhos, todos esterilizados. E agora, gente, já tirei aqui da pressão, abri a panela, vou mostrar pra vocês. E eu vou bater no liquidificador, que nem eu falei pra vocês. Se quiserem amassar, vocês amassem, tá bom? Vê aí, porque assim, cada um pra fazer a alimentação do bebê. Mas eu vou amassar mais pra frente. Agora, por enquanto, eu vou fazer assim, a primeira papinha dele. Então, vamos lá. Eu coloquei aqui um pouquinho da água e não coloca toda a água porque você talvez que nem que eu deixei um pouco da água porque ele tem que ficar nessa texturinha aqui, tá? Agora, se você quiser amassar também, você pode. Eu estou fazendo, gente, para uma semana, tá? O almocinho dele. A janta, geralmente, eu gosto de fazer de frango. Depois eu vou gravar para vocês a de frango. Ela fica muito, muito cheirosa, essa papinha, muito gostosa, fica perfeita, tá? E os potinhos é importante que você esterilize. E olha aí que maravilha, tá? Uma delícia essa papinha, gente. Já tá tudo pronto. Esse aqui é o que eu vou dar pro bebê agora, tá? Pro meu filhinho. Ele ama isso, gente. Ele come esse pote todo, gente, papinha. Ele adora, tá bom? E aí, nada de sal, gente. Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado. Peço para deixar seu like, se inscrever no canal. E até o próximo vídeo.